Oi, gente, aqui, meu nome é Mirella Leal e hoje eu vou estar com o segundo vídeo do meu canal Trolando, tá? Gente, então, eu vou fazer isso. E na descrição do vídeo eu vou deixar minhas redes sociais, tá? Vamos ver. Gente, lógico que isso é mentira, tá? Gente, então, antes de eu ligado pra ela, mas aí eu falei pra ela não ficar online. Tá, gente? Olha aqui pra quem chegou a hora agora e já foi o primeiro do vídeo. Sophia, era brincadeira, tá? E manda um oizinho pro meu canal, tá? Mirella Leal. Sophia, era brincadeira, tá? E manda um oizinho pro meu canal. Ué, gente, não tá indo. Gente, então eu vou ligar pra ela, tá? Sophia, era brincadeira, tá? E manda um oizinho pro meu canal. Gente, então, gente, ela desligou. Que eu acho que ela ouviu sobre o canal e ela ficou... Meu coisa. Gente, quem chegou aí já pulou? Olha, eu mandei. Oi, Sophie, tudo bem? Oi, Mi, tudo e você? E como você tudo, eu tenho que te contar uma coisa. Fala, eu fui ao médico hoje e ele disse que eu só tenho uma semana de vida. Mirella, isso é sério, mas não conta a ninguém. É assim, mas eu só queria falar que te amo. Mirella, não está brincando, não, né? Também, não. Poxa, Mi, Sophia.
Era brincadeira, mandou um oi pra mim. Pô, vai ter revanche. Oi, pessoal do canal da Mirella. Seu canal na descrição. Gente, não estão vendo, tá? É Sophia Mariano e eu vou mostrar a foto dela aqui, ó. Gente, o número dela eu não posso dar, tá? Mas se ela deixar, eu dou. Gente. Posso dar seu número para o meu canal? Gente, então olha, começou, né? Aí ela mandou, poxa, minha. Não. Ah, tá. Gente, ela não deixou, tá? Quem queria, vai lá no canal dela, vê e de repente pede ela que ela vai dar um número do canal dela, tá bom? O número dela. Tá, e agora eu vou fazer umas perguntas para você. Não, quer dizer, desculpa, gente. Vocês podem me fazer perguntas depois nos meus comentários. Beijo! Então, gente, foi isso que aconteceu, né? Foi isso que aconteceu. E beijo.